só o treino. Tira. Não, vamos lá de novo. Tira. Deixa ficar. Guerreiro fazem zigue-zigue-zague. Fechou. Guerreiro que é guerreiro faz zigue-zigue. Ué, cadê meu copo? Você não passou pra mim, não? Aqui, olha. Meu Deus. Quase que eu gato o nome. É, minha avó me ensinou quando eu vai lá, vai lá, gente, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vai, gente, vamos lá. Lá no Rio de Janeiro tem isso, não, gente? Vamos. Um, dois, três, os escravos de Jó jogavam pra xingar. Os escravos de Jó jogavam pra xingar. Tira a fome, deixa, deixa. Rafael, Rafael.